E no vídeo de hoje, em nossos especiais em comemoração ao Mês da Mulher, o papo é com Daniela Pieralisi. Referência no segmento da educação, a londrinense está à frente de multinacional presente, hoje, em vários países. Confira mais o nosso papo, que teve como cenário o Grupo Oca. Dani, conta pra gente como teve início a sua história no segmento da educação. Então, eu quando tinha por volta dos 14 anos, já tem um tempinho já, eu tive a oportunidade de fazer um intercâmbio, fiz meu high school lá nos Estados Unidos, em New Rochelle, pertinho ali de Nova York, de Manhattan. E é óbvio, né, naquela época eu fui ali para aproveitar o high school, não sabia que deveria minha vida hoje a isso. Mas foi o start, porque quando eu voltei, depois de estar formada e tudo mais, eu senti que o meu maior aprendizado foi quando eu tive essa experiência, né? O intercâmbio, então foi realmente um marco na minha vida. E aí plantou essa sementinha, né? Que eu gostaria de ajudar o maior número de pessoas possíveis para que tivesse essa experiência, esse marco. E também que o fator financeiro não fosse a principal barreira, como era, né, antigamente, né, muito, tinha que ser mais privilegiado, né, em relação para poder viajar para fora. Então eu fui criando métodos, né, fazendo visitas em escolas fora, fui representante até ter a minha própria de algumas escolas, para trazer os Estados Unidos para o Brasil. Então eu falo assim, hoje a pandemia facilitou, mas eu estou há quase 10 anos implantando o ensino híbrido, online, tudo para exatamente facilitar essa globalização da educação. Certo. E quais serviços a sua empresa oferece? Então, o principal serviço é o high school americano, né? Então, muita gente acha que é o inglês, é também, porque é muito importante, né? Eu falo inglês, é a língua franca. Então, como eu trabalho com internacionalização da educação, desde o ensino básico até o ensino superior, o inglês, ele é muito necessário para todo tipo de comunicação, para fazer os projetos, né, pesquisas e para estudar o ensino médio americano também. Então, a gente trabalha com o ensino, o currículo americano dentro da escola, mas aí você vai me perguntar, o aluno tem que estudar inglês em português, todas as matérias? Não. Qual que é o nosso maior diferencial? A gente faz equivalência de todas as matérias que tem no Common Core, que seria o núcleo comum. Uhum. Então, por exemplo, matemática, ele não vai ter que fazer uma em português e outra em inglês, né? A gente faz a validação, a equivalência lá nos Estados Unidos e eles só vão fazer as matérias que não contemplam o currículo brasileiro, que é a história americana, governo e política, o próprio inglês, mas lembrando que o inglês do high school é literatura, é os mesmos que os americanos têm, né? Então, seria basicamente isso, ele faz no mínimo 6 créditos com a gente e ao final do ensino médio ele recebe o diploma do país local, né? Aqui no nosso caso o Brasil, e o diploma americano, que facilita a entrada nas melhores universidades do mundo. Em quais países a sua empresa está presente? Hoje a gente está, a headquarter é nos Estados Unidos, né? E a gente fez pensando para os alunos brasileiros, para poder propiciar esse ensino de qualidade internacional, primeiramente para o nosso país. E hoje a gente está na Grécia, no Japão, México e Colômbia, né? Atuando. Com a pandemia deu uma atrasadinha, mas a gente já tinha planos de expansão aí para mais países. Então a gente espera que 2022 seja aí a retomada, né? Mãe, esposa, empresária, como conciliar todos esses papéis, Dani? Ai, não tem como. Qual o segredo? Não sei se tem segredo. Na verdade, assim, eu falo que tudo é muito gratificante, né? Então tem dia que eu me sinto a Mulher Maravilha, que dou conta de tudo, e tem dia que a gente entra em crise existencial, porque fala, eu não vou dar conta, né? Mas assim, eu penso que o segredo mesmo é a resiliência, é a gente saber o propósito, né? Porque começou, então, assim, trabalhar com educação é uma missão. Então, isso eu falo, eu viajo muito, que eu falo para os meus filhos, né? Eu não falo assim, estou indo viajar porque a mãe vai trabalhar e preciso ganhar dinheiro. Não, não é isso. Eu falo, olha, o objetivo da mãe é ajudar o maior número de pessoas possíveis, né? Então, assim como vocês têm
acesso a uma educação boa, de qualidade, é isso que vai expandir. Então, assim, eles sentem muito orgulho disso. Então, não causa nenhum impacto negativo. É óbvio, saudade, eu também, né? Fico com muita saudade. Agora eu fiquei um mês longe deles. Foi o máximo que eu fiquei. E tem bastante impacto, mas eu vejo que o lado positivo, esse orgulho, é muito melhor. Agora, mulher, a gente tem que se virar nos 30, né? Literalmente. E a sua rotina é marcada por muitas viagens, aí eu te pergunto, quais são os planos e projetos que eu sei que você não para, o que você pode adiantar pra gente? Olha, bom, até é difícil me arriscar e falar de planos, porque a última vez que a gente conversou, a pandemia acabou chegando e minando eles, né? Mas uma novidade, que isso já está certo, que é real, é que a gente vai fazer o primeiro intercâmbio agora com os alunos para o Canadá, agora em julho. Então a gente estava aí numa expectativa, 2 anos esperando, né? A gente todos os anos ia para uma universidade nos Estados Unidos, sempre alterando os estados. Então a gente foi para a Universidade de Nevada, né? Lá em Reno, a gente foi para Central Florida, lá na Flórida, e sempre conhecendo, né, diferentes estados. E dessa vez a gente vai para outro país, para o Canadá, então a expectativa aí está enorme, né? Então a ideia é aumentar, é um dos projetos, aumentar o número de viagens, porque hoje a gente foca muito no nossos alunos de high school, né, para esse intercâmbio, para que eles tenham essa vivência e possam escolher melhor a profissão, enfim, né, o que vai fazer na universidade, independente se vai ser no Brasil, se vai ser fora. Essa que é a principal ideia. Mas os próprios alunos das universidades que eu faço a internacionalização, eles querem também, os pais dos alunos falam, viu, não vai ter um college prep, que é o nome do nosso intercâmbio, para os pais. Uhum. Então a gente está estudando fazer intercâmbios nichados também, sabe? Então tem o pessoal de agro, business, que também quer. Então eu falo que esse é os planos aí para 2022. Sonho realizado com sua profissão? Ai, são vários. Bom, ter a escola nos Estados Unidos, acho que foi com certeza o maior deles, e levar isso para o mundo, né, a educação, pensar que foi uma metodologia, vou falar eu, mas obviamente que não foi sozinha, né, sou muito grata às pessoas que trabalham comigo, a minha equipe, minha sócia, né, com certeza eu falo que são os braços aí da empresa, mas poder levar isso para o mundo, disseminar a educação, focar na educação internacional é um marco na vida de todos os alunos. Então, assim, ver essa transformação dos alunos, eu acho que é a maior realização, sabe? Então, hoje os alunos estão me convidando para a formatura, que tem alunos estudando, se formando, né, nas universidades aí, mundo afora, então isso é maravilhoso. E um sonho a realizar? Ai, são vários também. A gente nunca tá... enfim, a gente nunca para, né? Porque às vezes tem um sonho e a gente realiza e nem percebe que realizou e já tem outro. Mas profissionalmente? Profissionalmente e pessoal também. O que você pode contar pra gente? Ah, pessoalmente um sonho... Assim, eu amo viajar, né? Conheço já vários países, mas... Um sonho que eu tenho certeza que eu quero muito é conhecer Maldivas. Então esse seria meu sonho pessoal, material, né? Não sei. E profissionalmente é atingir o máximo de países possíveis, né? O maior número de alunos aí possíveis, para que realmente deixar um legado para essa transformação, né? Através da educação. Então, falando do projeto, a gente vai conversando, eu vou lembrando, né? Tem um projeto bem interessante, que a gente está construindo uma faculdade para que ela seja totalmente colaborativa. Então, assim, todos, não vai ter professor ganhando hora a aula, todo mundo vai ter participação na universidade, os alunos vão gerar projetos, vai ser tudo em cima de projetos, de ecossistemas, enfim, é bem inovador, né? Dani, quero te desejar sucesso aí nos novos projetos, agradecer pelo papo. E nos vemos em breve aí para contar mais novidades e que venham essas viagens aí, esses novos desafios. Eu que agradeço, Thiago. Valeu, Dani.